aqui não parece tão alto, aqui parece menor. Você já tirou dela, que sai pro lado da Paulista, de repente? É. Tanto faz? Tanto faz. Pode? Vamos embolar ali, a gente troca. A gente continua a filmagem. Gente, aquela alegria. Olha o mercadão onde nós estávamos lá. Tá vendo? Tá apertando?